Boa noite. Acompanhe os destaques do Jornal Regional desta segunda-feira. Mulher é assassinada dentro do cemitério central de Araucária. Padre André, da paróquia Nossa Senhora das Dores, fala sobre a campanha da Fraternidade 2015. Toma posse nova diretoria da UNAMAR. Sindicato dos professores é notificado, mas liminar não garante retorno às aulas. Veja estas e outras notícias daqui a pouco no Jornal Regional. Uma boa noite para você. O Sindicato dos Trabalhadores da Educação do Paraná, APP Sindicato, foi notificado oficialmente nesta segunda-feira sobre a liminar que determina 30% dos professores do terceiro ano do ensino médio para que retornem às atividades sob pena de multa diária de R$10 mil. A decisão, porém, não garante o encerramento da greve ou retomada das aulas. E a APP promete recorrer da decisão. A justificativa da ação é que existe risco evidente e irreparável do conteúdo para os fins do concurso vestibular, provas do Exame Nacional do Ensino Médio Enem e recomposição do calendário escolar. E um suspeito de atirar contra um homem de 35 anos e uma criança foi preso nesta segunda-feira. As vítimas, que seriam pai e filho, foram baleadas no último dia 23 em Fazenda Rio Grande. O motivo do crime ainda é investigado pela Polícia Civil, que deve procurar mais testemunhas para o reconhecimento do acusado. O homem e a criança seguem internados em estado gravíssimo no Hospital Nossa Senhora do Rocio, em Campo Largo. E a série de decisões judiciais que impôs multas aos caminhoneiros que bloqueiam estradas do Paraná fez a greve perder força nesta segunda-feira. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, protestos acontecem em 8 pontos, sendo que apenas um em Barracão, na BR-163, há bloqueio parcial. Já nas rodovias estaduais, são 5 protestos, sendo 4 bloqueios. Veja a seguir aqui no Jornal Regional. Mulher é assassinada dentro do cemitério central de Araucária.